Lucharé sin temor, pelearé con valor, dispuesto a la batalla. Pues contigo a mi lado, seré más que un soldado. Y a tu corazón, mi marido, vossa amadíssima esposa. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa. Amém. Vamos nos colocar de pé. Proclamação do Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo João. Glória a vós, Senhor. Depois disso, Jesus manifestou-se novamente aos discípulos às margens do mar de Tiberíades. Manifestou-se assim. Estavam juntos Simão Pedro e Tomé, chamado Dídimo, Natanael, que era de Caná da Galiléia, os filhos de Zebedeu e dois outros de seus discípulos. Simão Pedro lhe disse: Vou pescar. Eles lhe disseram: Vamos nós também contigo. Saíram e subiram ao barco, e naquela noite nada apanharam. Já amanhecera, Jesus estava de pé na praia, mas os discípulos não sabiam que era Jesus. Então Jesus lhe disse: João, acaso tens algum peixe? Responderam-lhe: Não. Disse-lhe Jesus: Lançai a rede à direita do barco e achareis. Lançaram então, e já não tinham força para puxá-la por causa da quantidade de peixes. Aquele discípulo que Jesus amava disse então a Pedro: É o Senhor. Simão Pedro, ouvindo dizer É o Senhor, vestiu a roupa, porque estava nu, e atirou-se ao mar. Os outros discípulos, que não estavam longe da terra, mas cerca de 200 côvados, vieram com o barco arrastando a rede com os peixes. Quando saltaram em terra, viram brasas acesas, tendo por cima peixe e pão. Jesus lhes disse: Trazei alguns dos peixes que apanhastes. Simão Pedro subiu então ao barco e arrastou para a terra a rede, cheia de 153 peixes grandes. E apesar de serem tantos, a rede não se rompeu. Disse-lhe Jesus: Vinde comigo. Nenhum dos discípulos ousava perguntar-lhe: Quem és tu? Porque sabia que era o Senhor. Jesus aproxima-se, toma o pão e o distribui entre eles, e faz o mesmo com o peixe. Foi esta a terceira vez que Jesus se manifestou aos discípulos depois de ressuscitado dos mortos. Depois de comerem, Jesus disse a Simão Pedro: Simão, filho de João, tu me amas mais do que estes? Ele lhe respondeu: Sim, Senhor, tu sabes que te amo. Jesus lhe disse: Apacenta meus cordeiros. Segunda vez disse: Simão, filho de João, tu me amas? Sim, Senhor, disse ele, tu sabes que te amo. Disse-lhe Jesus: Apacenta minhas ovelhas. Pela terceira vez lhe disse: Simão, filho de João, tu me amas? Entristeceu-se Pedro, porque pela terceira vez lhe perguntara: Tu me amas? Ele disse: Senhor, tu sabes tudo, tu sabes que te amo. Jesus lhe disse: Apacenta minhas ovelhas. Em verdade te digo, quando eras jovem, tu te cingias e andavas por onde querias. Quando fores velho, estenderás as mãos e outro te cingirá e te conduzirá aonde não queres. Disse isso para indicar com que espécie de morte Pedro daria glória a Deus. Tendo falado assim, disse-lhe: Segue-me. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Podemos então ficar? Como nós divulgamos, nós, nesse mês mariano, queremos dedicar os grupos de oração com todos os irmãos da comunidade para aprofundar ainda mais e manifestar o nosso amor à Nossa Senhora. Então, nós teremos durante esse mês, né, grupo de oração especialmente dedicado como a Nossa Senhora, a que a gente possa, de fato, aprofundar nesse ir a Jesus pelas mãos de Maria. E me perguntava nesse evangelho como colocar as coisas que Deus colocava em nosso coração para manifestar nesse grupo de oração com esse evangelho. Esse evangelho é um evangelho muito bonito, né? Muito lindo, como, e podemos tirar dele grandes coisas.
coisas. Temos aqui palavras que só de nós ouvirmos como que acalentam o nosso coração, acendem como o nosso coração, e dele nós podemos falar sobre várias coisas da atitude de Pedro e João, do que ele representa, mas quero chegar com vocês como num ponto específico que se referemos daqui a pouco. O primeiro, nos compreender. Primeiro, uma coisa que me chamava muita atenção, primeiro porque gosto muito de Pedro, a gente vê a pureza de João, que logo olha para Jesus e o que diz? É o Senhor. É o Senhor. A pureza o faz reconhecer de imediato. É o Mestre. É o Senhor. É a pureza. Mas me encanta a força, né? A sanguinidade foi de Pedro, como que derrama todo o seu amor, que dirige a sua força, como que, é o Senhor, então corramos, vamos, como nada de ficar longe do Mestre, como tudo pelo Mestre, né? Essa força que impulsiona Pedro a ir até Jesus, a se lançar na água, né? Para ir até Jesus e ver que olha no Evangelho é sempre assim. A gente está vendo agora, né? Depois da ressurreição de Jesus, que os Evangelhos, né? E os Atos dos Apóstolos vão sempre nos mostrando que depois da morte de Jesus, a gente vê a igreja se organizando sempre em torno de Pedro e João, Pedro e João, Pedro e João. A gente vê sempre que os apóstolos chegam, os discípulos chegam e sempre aguardam com as ordens de quem? De quem? Pedro. A gente vê que os apóstolos várias vezes vão falando pra gente, né, que Pedro se levantou, sempre mostrando Pedro como que encabeçando a igreja, né, levando a igreja. E ao lado dele, João. E quem estava na casa de João? Quem? Maria. Pedro, o Evangelho sempre fala de Pedro e João, e Nossa Senhora a oculta. Mas que ao mesmo tempo estava ali, toda presente, dando vida, dando ânimo, levantando os apóstolos, acalentando os discípulos, estava ali com João. Se o Evangelho nos fala que a igreja se ordenava em torno de Pedro e João, nos mostra também que Nossa Senhora estava no centro da igreja, porque Nossa Senhora era quem estava com João. Certamente Nossa Senhora foi aquela que acolheu Pedro no seu desespero quando renegou a Cristo. Né? Então, a gente precisa manter também essa beleza, desse momento em que Jesus, como nos fala o Padre Léo, teria curado o coração de Pedro nesse momento, porque Pedro, na paixão, o nega por 3 vezes, e agora chega Jesus e pergunta 3 vezes, como que para curar o coração de Pedro. Né? E nos parece muito bonito também, depois da paixão de Cristo, que Jesus se apresenta agora ressuscitado e chega para os discípulos e fala, porque não tem fé, né? Chega para Tomé, como que quando ele se apresenta, e Tomé chega e diz que só acreditaria se tocasse nas suas chagas, e a gente vê que Jesus chega e vê os discípulos sem fé, sem acreditar, mas sempre insiste para eles. Vão e anunciem o Evangelho. Vão e preguem. Ou seja, é incrível como Jesus, mesmo olhando as habilidades dos discípulos, acredita para eles. Anunciem. São vocês que eu quero mesmo. Mesmo assim, capengas, como debilitados, mas são vocês que eu quero. E confiem como a missão é eles. E aqui a gente vê nesse Evangelho Jesus curando o coração de Pedro para dizer: é você mesmo que eu quero. Não é outra pessoa. Com sua imperfeição, eu já sei quem é você, Pedro. E eu quero você. E é você que eu quero. E vai curando o coração dele, dizendo: tu me amas? Apacenta as minhas ovelhas. Tu me amas? Apacenta as minhas ovelhas. Eu confio em você. Porque antes que você conhecesse a sua imperfeição, eu já a conhecia. Mas conheça aquilo que você pode fazer, aquilo que eu posso fazer em você, aquilo que você pode ser com a minha graça, e confie em Pedro. Então, só você é muita beleza, como a ciência consegue. Então, lindo, porque Pedro diz: vou pescar. E a gente vê isso, diz: quero pescar com você, Pedro. Pedro vai sair para pescar. E é com aquela beleza, porque a gente olha que Pedro é o nosso Papa. Quando Pedro diz que vai pescar, é a igreja que vai lançar as suas redes no mundo e vai estender o reino de Deus, que vai anunciar Cristo pelo mundo, que vai pescar almas. Então, quando Pedro diz: vou pescar, é como um chamado para cada um de nós, e fazemos com os discípulos, dizer: vamos com vocês. Mas aí chama a atenção que Pedro não, o Evangelho diz que eles não apanharam nada, eles não pescaram nada. Em seguida, joga uma rede aonde? No lado direito da barca.
né? Já vão a rede do lado direito da barca. E aí, né? Conseguem apanhar tanto os peixes que a rede, né? É, se vê com uma abarrotada, quase não conseguem carregar até a margem. O Evangelho diz assim: que arrastou para a terra a rede cheia de 153 peixes grandes. E apesar de serem tantos, a rede não se rompeu. Os estudiosos das Sagradas Escrituras dizem que esses peixes aqui, João fala numa linguagem simbólica para representar que esses peixes são as almas, são os discípulos, são os futuros apóstolos de Cristo. Esses peixes representam todos aqueles que viriam a seguir Jesus. E esse número é incluído no livro de 153, como ele é feito no simbologismo, como para poder mostrar a totalidade, todos aqueles, nós, que um dia viríamos a seguir Jesus. E vejam um detalhe: a rede representa a igreja. E o Evangelho diz: apesar de serem tantos, a rede não se rompeu. A rede não se rompeu. Esse detalhe quer dar fazer alusão a outra passagem do Evangelho, quando Jesus diz que as portas do inferno não prevalecerão sobre a igreja. As portas do inferno não prevalecerão sobre a igreja. Então, quando diz que a rede, apesar de cheia, não se rompeu, quer dizer também para nós que apesar de todas as tribulações, perseguições, dificuldades que a igreja já passou e que passa nesse momento, essa rede não vai se romper. Essa rede não vai se romper. Porque o que Jesus prometeu lá no Evangelho de Mateus, que as portas do inferno não prevalecerão sobre a igreja, isso é promessa de Deus, isso é palavra de Deus e que vai se cumprir. Quem como Deus? Quem como Deus? E aí, depois que Jesus confirma Pedro na fé, cura o seu coração e diz para ele que é ele mesmo que quer para a sua missão, Jesus mostra a Pedro qual era a morte com a qual ele ia dar glória a Deus, né? E qual era o tipo de morte com que Pedro ia dar glória a Deus? O martírio. O martírio. E depois que Jesus anuncia a morte de Pedro, ele diz um detalhe muito bonito que ele diz para todos nós: segue-me. Segue-me. Isso Jesus quer dizer que Pedro haveria de segui-lo até o martírio. Com isso, Jesus quer dizer que Pedro deveria segui-lo até o martírio. Quem como Deus? Quem como Deus? E depois de Deus? Quem como Maria? Nós, olhando como povo, o mundo em que a gente está vivendo, todos os nossos acontecimentos, a gente falava há um tempo atrás, como há uns, não sei quantos, 4 anos atrás, falávamos sobre o martírio, meditávamos sobre o martírio, mas não esperávamos que nós víssemos tantas cenas e estivéssemos enfrentando tantos problemas no mundo como hoje. 2019 tem sido já um ano como que, onde muitos cristãos estão sendo martirizados, né? Onde o sangue de muitos cristãos estão sendo derramados. Bento XVI também falava para a gente já como que o martírio que nós sofreríamos nesse século, o martírio do escárnio, né? O martírio de ir contra correntes, o martírio de defender os valores. E quando meditava nesse evangelho, primeiro quando falava do martírio de Pedro, e também olhando a nós cristãos e a nós consagrados, olhava também o martírio que cada um de nós passa e é chamado a passar. Pode ser que nenhum de nós sejamos chamados a amar Jesus, a glorificar a Deus por meio do martírio do sangue. Pode ser e pode não ser. Não sabemos. Mas todos nós, com certeza, experimentamos no nosso dia a dia uma espécie de martírio. O martírio da verdade. O martírio de querer combater com o bom combate. E os consagrados são chamados também a viver esse martírio do coração diariamente. Talvez nós não cheguemos com essa espécie de martírio como Jesus pediu a Pedro, mas todos nós, com certeza, vivemos em nosso coração, se estamos indo a Virgem Maria nesses tempos, alguma espécie de martírio. E depois de Deus? Então, nesse evangelho, olhando, pois,
pensava em nós, pensava em nós cristãos, porque a gente olha como os acontecimentos e tem horas que a gente se sente sem esperança, não? A gente olha para o mundo e fala, meu Deus, como já chegamos nos tempos da grande tribulação. Então, batendo em nossa porta, como que os tempos dos grandes acontecimentos, eu passava como que as minhas férias, lendo um livro, que indico a todos, o nome dele é O Menino que Conheceu Jesus, e ele fala das aparições de Nossa Senhora em Kibeho, na Ruanda. Há poucos dias dessa semana, se completaram com 20 anos, me parece, do genocídio na Ruanda. Quando a gente olha o que Nossa Senhora falou nessa aparição, depois quem quiser conhecer pode pesquisar, a aparição de Nossa Senhora na Ruanda, África, e tudo que Nossa Senhora anunciou, que se aquelas pessoas não se convertessem, se aquele país não buscasse a Deus, aconteceria, tudo isso veio acontecer no ano de 1994. Foi terrível o que aconteceu na Ruanda. Realmente tudo aquilo que foi profetizado, né, que rios de sangue banhariam a Ruanda, se as almas não se convertessem, se as pessoas não se enchessem de amor nos corações, iria acontecer. E desde ali, né, Nossa Senhora sempre me incomodando muito com isso, com tudo aquilo que ela tem pedido a nós, que nós temos nos colocado muito silentes, muito surdos, parece como que não temos olhado com tudo aquilo que ela tem anunciado. Todos nós consagrados somos chamados a olhar todos os acontecimentos do mundo, não como sem esperança, não como quem não sabe o que vai fazer, mas como aqueles filhos que sabem para onde devem olhar, que tem uma mãe que já lhes anunciou tudo isso. Todos nós devemos olhar esses acontecimentos e buscarmos lê-los, olhá-los com os olhos de Nossa Senhora. Ela já nos indicou o caminho há muito tempo. Tudo isso que já temos passado, Nossa Senhora já tem nos anunciado há muito e muito tempo. Em várias aparições, a gente viu agora como que no dia em que a igreja de Notre Dame foi incendiada, a gente viu muitas pessoas compartilhando como um trecho da aparição de La Salette, que falava sobre tudo que viria a acontecer na França. Vocês viram isso? Então as pessoas passam de acontecimentos e começam a ligar com aquilo que Nossa Senhora tem avisado. Mas Nossa Senhora tem pedido como um detalhe muito importante em todas as aparições, não nos cabe ficar adivinhando como qual o próximo acontecimento, o que vai acontecer. Isso não é tempo de medo, é tempo de batalha, isso sim, é tempo de batalha. E nós consagrados temos que estar atentos à voz da mãe, temos que estar com o que ouvindo, o que ela tem falado. Nas aparições que nós conhecemos, temos que buscá-la, temos que conhecê-la e temos que usar as armas que ela usa. Então, quando olhava esse martírio e olhava o que nós cristãos estamos passando hoje e falava, meu Deus, e como vamos viver, né? Como vamos nos posicionar, como vamos lutar nesse tempo? Já sabemos, temos uma mãe. E aí olhava para esse evangelho e falava, meu Deus, aonde vem a consagração aqui? Onde está a Virgem Maria nesse evangelho? Quando voltava a meditá-lo, e via que os discípulos lançaram as redes do lado direito da barca. A barca é a igreja, né? E lançaram as redes do lado direito. Então, lembrei de um trecho do ofício de Nossa Senhora, que diz, de Deus, a mão direita está de ouro ornada. Quem está no lado direito? Jesus. Quem você deve estar do lado direito? Nossa Senhora está do lado direito. Como o ofício de Deus, a mão direita está aqui ornada. Está falando da rainha que está sentada ao lado do rei. Esse trecho do ofício de Nossa Senhora, ele é tirado do Salmo 44. Esse salmo, ele fala da rainha que traz as vestes douradas e está à direita do rei. Simboliza a Virgem Maria, que ao lado do Rei do Século resplandece como rainha e intercessora e como mãe. Esse trecho diz respeito com a encíclica sobre o culto à Virgem Maria. Então, a rainha está ao lado do rei.
A rainha está ao lado do rei, à direita do rei, né? É aquele salmo que diz, olhar minha filha, escutar eu me isso, que o rei se cante com vossa beleza. É esse salmo que diz, né? A rainha resplandece com ouro de Ofir. Então a rainha está à direita de Deus. Essa rainha é a Virgem Maria? É a Virgem Maria? Qual a festa que dá frutos? Aquela festa que é feita com a Virgem Maria. É aquela que é lançada junto com a Virgem Maria. Qual é nós? Como nós vamos pescar nesse tempo? Como é que nós vamos lançar o leite por esse lado direito? Por meio da consagração à Nossa Senhora. Por meio da consagração à Nossa Senhora. De fato, ela é essa arma que Deus quer salvar as almas nesses tempos. E por que falar disso se não? Nós já falamos disso? Nós falamos disso. Né? Nossa Senhora, quando ela aparece em Fátima, ela disse que muitas almas estavam se perdendo porque não tinha quem se oferecesse por ela. Não haveria quem se oferecesse por ela, quem quisesse sofrer por ela. Então, o Padre Paulo Ricardo, quando ele fala da consagração à Nossa Senhora, ele nos lembra de uma coisa muito importante, que a consagração à Nossa Senhora, ela corresponde a uma oferta. Todos nós, quando aceitamos nos consagrar à Nossa Senhora, estamos aceitando ofertar a nossa vida pela salvação das almas. Não é simplesmente para a nossa salvação? É pela salvação das almas. Esse desejo de se consagrar à Nossa Senhora e essa necessidade de espalhar a consagração à Nossa Senhora é uma necessidade de que mais e mais almas estejam dispostas a se oferecer a Deus por meio de Nossa Senhora para a salvação das almas. Então, a gente muitas vezes tem pedido como o espírito da consagração, porque temos como que meditado na consagração como algo que nós simplesmente realizamos, somos consagrados a Nossa Senhora, fazemos as coisas com Nossa Senhora, e muitas vezes podemos estar caindo como se numa consagração, na vivência da consagração para mim mesmo, por mim mesmo, para minha perfeição. Claro, é o meio perfeito, não é à toa que é o meio mais curto, né, mais fácil, mais rápido de chegar até Deus. Tem milhões de benefícios? Sim. No tratado da verdadeira devoção estão aqui todos eles. Mas nós não podemos esquecer. Nossa Senhora precisa que nós estejamos como nesses tempos, de modo especial, no tom com que os homens estavam puxando o peixe hoje. Como soldados, com força, com amor, mas com uma força que não seja só da voz, mas como que com uma força que seja do coração. Nós consagrados a Nossa Senhora, nesses tempos, temos que pedir a Nossa Senhora uma virtude de modo especial, que é a virtude da magnanimidade. Não podemos sonhar tão pequeno, não podemos querer realizar simplesmente com a nossa santificação, ou pensar só nos nossos planos ou projetos, ou pensar simplesmente nas coisas que estão ao nosso redor. Nós temos que levantar o nosso coração e olhar o mundo. Especialmente nesse momento que o mundo mais necessita, é onde a consagração se faz mais necessária. E é onde a pertença do nosso coração à Nossa Senhora se faz ainda mais necessária. Como corresponder a esse chamado dela? Ela pediu, né, a oração, a mortificação, o desvio que a gente já conhece pela salvação das almas. Mas nenhuma oferta pode ser mais agradável a Deus que a oferta de nós mesmos pela salvação das almas. E por que estou falando isso com você? Quando nós aprendemos sobre a consagração, pelo menos no início, quando me apresentaram a consagração, me falaram algo que me apaixonou pela consagração. Diziam assim, como São João Bosco fala, que quando a gente chegar no céu, Nossa Senhora vai nos apresentar as almas que nós ajudamos a salvar. Quando a gente chegar no céu, a gente vai ver as almas que a gente ajudou a salvar. E por meio da consagração, por meio dos méritos da nossa consagração, a gente pode ajudar a salvar as almas que a gente nem conhece. E às vezes a gente está muito preso à nossa casa, aos nossos familiares, aos nossos amigos, quando Deus quer salvar o mundo, e quer salvar o mundo com os meus méritos, e quer salvar o mundo com os meus sofrimentos, quer salvar o mundo com minhas alegrias, com minhas virtudes, com as minhas lágrimas, quer salvar o mundo e pede a minha ajuda para salvar o mundo. Por meio da Imaculada
aqui os teus médicos e os seus médicos unidos ao mesmo lado. E nós, sozinhos, podemos ajudar a salvar as almas? Sim. Mas com Nossa Senhora, nós podemos ajudar a salvar um caminhão de almas. Nós podemos ajudar Nossa Senhora a salvar muitas e muitas almas. E sabe esse exagero que eu estou falando aqui com vocês? Estava eu pregando na consagração mais Santa Brinda e falando justamente sobre isso. Estávamos lá, muitas senhoras, como que na turma de consagração, e eu dizia para eles como que o que era a consagração. A consagração, quando São Luís deu esse nome como tratado da verdadeira devoção, quer dizer que existem muitas devoções da Nossa Senhora, que muitas são as pessoas que têm devoção a ela, que muitas pessoas adorariam ter um altar como esse na sua casa e que vêm com uma beleza dessa e se emocionam, e que a amam de todo o coração, que estampam seu rosto nas suas roupas, que tem na sua casa, que acendem velas, que rezam um texto, que guardam algum culto de devoção à Nossa Senhora, mas que não deixam com que esse culto mude a sua vida, mas porque não deixam com que essa devoção modifique o seu jeito de ser. Ou seja, então, São Luís escreveu isso aqui para dizer qual é a verdadeira devoção, qual é a devoção que de fato nos faz chegar até Deus. É uma devoção à Nossa Senhora, não simplesmente qualquer devoção, mas a verdadeira devoção. E Nossa Senhora quer nos chamar a descobrir o tratado, o segredo que existe nesse tratado. Descobrir o tratado foi o primeiro segredo. Porque aqui no número 114, São Luís falou que o demônio ia querer esconder esse livro. E ele conseguiu. Por 130 anos, esse livro ficou escondido. Ficou escondido, o demônio conseguiu. Mas, em 2012, fizemos 200 anos que nós o encontramos e começamos, e ele começou a iluminar o mundo. E já tivemos a graça de ter até um Papa, né, São Paulo II, que tinha esse livro como seu livro de cabeceira. Mas, consagrar-se a Nossa Senhora não é simplesmente fazer um ato como uma cerimônia bonita, né? Não é simplesmente como uma roupa bonita, não é simplesmente como que amada. E nós, com o passar dos dias, com o passar do tempo, nós podemos cair nisso de olhar a Virgem Maria como que a minha princesa, como ah, eu Virgem Maria, como a amo, mas de não buscar essa união com a Virgem Maria mais profunda que me faça encontrar no tratado, na verdadeira devoção, na consagração à Nossa Senhora, esse segredo que me fará um dia viver em Maria, estar vivendo em Maria. Então, descobrir a consagração é algo que Deus pretende com 1% da população mundial. Mas descobrir o segredo que existe na consagração à Nossa Senhora, esse aí é mais para 1% daqueles que se consagram à Nossa Senhora. E nós temos que trabalhar com vivermos como um que descobrindo esse segredo. Então eu falava para o pessoal aqui, lá na consagração, na comunhão de consagração, que todos nós podemos, somos chamados a Deus para evangelizar, somos chamados por Deus para evangelizar. Nem todos nós seremos chamados a pregar, nem todos nós seremos chamados a dirigir almas, mas todos nós somos chamados por Deus a salvar almas. Então, a consagração é um meio que Nossa Senhora utiliza para salvar almas. E falaram para eles justamente de que nós, pela nossa consagração, lavando os pratos da nossa casa em graça de Deus, por meio do nosso sofrimento, como qualquer problema familiar, com qualquer dificuldade que encontramos no trabalho, na nossa vida, unida a Deus, podemos salvar almas. E brincava com eles, brincava falando sério, claro, e dizendo, por meio dessa consagração, você pode ajudar a salvar almas que estão perdidas, que estão sem conversão do outro lado do mundo, no Japão. Você pode ajudar a tirar almas do purgatório por meio da sua consagração. Então, disse para ela, brinquei com uma delas, dizendo, então a senhora pode chegar no céu. E quando chegar lá, Nossa Senhora vai lhe apresentar, vou aqui minha filha, lhe apresentar com essa alma que essa pessoa que você ajudou a salvar. E aí, quando Nossa Senhora vier com essa pessoa, você vai ver que ela é como que tem um galinho para puxar
da sua vida, onde você, sofrendo com ela, chorando com ela, se alegrando com ela, fazendo coisas por amor a Deus e a ela, você deu a ela méritos, deu a ela seus méritos, deu a ela a graça com que ela poderia derramar lá no Japão e salvar essa alma. Então eu perguntava para ele se queriam como, ajudar essa senhora a salvar a alma. Eles me disseram que sim, como ficavam super animados. Mas Nossa Senhora se preocupou em me confirmar isso, como que, de que isso não era simplesmente como algo que Monfort diz, como que se Monfort dizer muita coisa, né, porque é um santo. Mas não era simplesmente como algo do meu coração. Mas no outro dia, isso foi no sábado, e no domingo me chama uma missionária e disse que era bênção com consagração. E vocês adivinham de onde ela se falou comigo? Do Japão. Você já me chama no outro dia, mas esse era um sábado, quando era domingo, me chama uma pessoa do Japão. E diz: Mônica, quem com Deus, não sei o que, sou missionária colombiana, estou aqui no Japão e estou conversando uma consagração aqui com a comunidade brasileira. Então, queria, com a ajuda de vocês, com material português para essa comunidade aqui no Japão, conversando uma consagração aqui no Japão. E eu disse para ela: meu, e por quê? Poderia ter uma pessoa me chamando de qualquer parte do mundo, mas Deus fez questão de que me chamasse justamente do Japão para dizer: é assim mesmo, minha filha, pelo mistério, né, da fé, vocês ajudam sim a salvar almas. E é desse espírito que a consagração tem que ser pregada e que tem que ser vivida, de que é muito mais do que para nós, é para ajudar Nossa Senhora no mistério da salvação das almas. E depois de Deus, da verdadeira devoção. Só para que a gente lembre, só que o que isso aconteceu aqui, dá para a gente encerrar. No numeral 171, Nossa Senhora fala que essa devoção é de grande ajuda ao próximo. É de grande ajuda ao próximo. E quando ela fala, ela diz o seguinte: é de grande ajuda ao próximo, pois, por meio dela, mostramos amor ao nosso próximo de modo espantoso. Veja, de modo espantoso. Uma vez que lhe damos, por meio das mãos de Maria, tudo quanto mais estimamos. Isto é, o valor satisfatório e interpretatório de todas as nossas boas obras. E isto até o menor bom pensamento e o menor sofrimento. Até o menor bom pensamento e o menor sofrimento é entregue a Nossa Senhora. Nossa Senhora recolhe para salvar almas. E ela diz: damos o nosso consentimento de que tudo que já adquirimos ou iremos adquirir até a morte deverá ser usado de acordo com a vontade de Nossa Senhora para a conversão dos pecadores ou a libertação das almas do purgatório. Não é este o melhor caminho para se converter pecadores sem qualquer perigo de vanglória e libertar almas do purgatório a fazer pouco mais do que já somos obrigados a fazer pelo nosso estado de vida? Imagine, estaremos colaborando com Nossa Senhora de modo admirável a salvar almas que nós nem conhecemos, a liberar almas do purgatório que nós nem conhecemos. Estaremos como que por meio da consagração como trabalhadores contínuos de todos os momentos da nossa vida, ou seja, fazendo um pouco mais do que pertence ao nosso estado de vida. Então isso também é para que a gente se anime. Eu sei que muitos têm passado por momentos como que seu estado de vida agora lhe pede como um esforço maior, lhe parece que não consegue se doar tanto ao apostolado porque não tem mais o mesmo tempo que antes, porque lhe aparecem muitos compromissos. Mas se nós colocarmos com o nosso coração em união com Nossa Senhora e estivermos dispostos a salvar almas em cada pequena atitude da nossa vida, como o Monfort falou, desde o pequeno pensamento até cada gotinha de lágrima, cada parte do nosso sofrimento é ajudado por Deus, é dado a Deus por meio de Nossa Senhora para a salvação das almas, para a libertação das almas do purgatório. Então, que ninguém viva a sua consagração de um modo morno, de um modo comum e apagado, que ninguém se desperte de Nossa Senhora, se afaste de Nossa Senhora, que ninguém viva como se vivesse sozinho. Se somos consagrados a Nossa Senhora, temos que viver com o Espírito firme. E todo esse capítulo, Nossa Senhora fala dos meios de por que devemos nos consagrar a ela, dos benefícios que trazem como a consagração. E temos que fortalecer como nosso espírito, pedir a ela como espírito ascendido.
sofrido, que nos faça como olhar, quando olharmos agora para o sofrimento do mundo, não importa onde, pedimos a Nossa Senhora por essas situações, oferecemos a Nossa Senhora a nossa vida, oferecemos a Nossa Senhora esse sofrimento que estamos passando, unimos nosso coração, essa alegria que temos agora, Nossa Senhora, que salve almas, que ajude a salvar as almas, e mais, como precisamos sacudir os consagrados, se nós precisamos difundir a consagração, precisamos sacudir aqueles que já são consagrados, eles dizem, nós temos um tesouro na nossa mão, por isso um consagrado nunca pode estar em pecado mortal, por isso um consagrado deve lutar contra o pecado mortal todos os dias da sua vida, todos os segundos, porque todos os anos da nossa vida são para a salvação das almas, não nos pertence. E Nossa Senhora recupera tudo que já passou na nossa vida. Tudo que a gente fez de bom, ela recupera. Tudo que virá até o dia da nossa morte, ela recupera. Monfort fala aqui que nós poderemos, imagine que uma pessoa, até mesmo que não viva a sua consagração, que esqueça de viver a sua consagração, no momento da morte, poderá ver as almas que ajudou a salvar por meio da sua consagração. Veja que impressionante. Portanto, não podemos nos desanimar com que, se de repente alguém começou e se consagrou, hoje já não vive sua consagração, e pensar realmente como que isso tem valor, porque as pessoas começam a viver a consagração e de repente já abandonaram a sua consagração, porque começaram a viver desanimaram, porque descobriram Nossa Senhora e hoje vivem desanimados, acorda para a festa de Paraméter, como a gente reza, quando nós nos consagramos, colocamos a Nossa Senhora, a nossa vida em disponibilidade plena e eterna, para ela fazer de nós o que ela quer de nós. Então, em toda situação da nossa vida, Nossa Senhora vai estar se aproveitando para o bem das almas. Até nas situações onde nós estamos passando por sofrimentos, aí está Nossa Senhora. Acabo de falar essa semana com uma consagrada, que se consagrou a Nossa Senhora, pois por mesmo médico de Montfort, mas de um outro grupo, e acompanhei com essa pessoa no sofrimento da vida dela, no momento do sofrimento da vida dela. E muito linda essa consagrada para mim, porque ela fala assim, de tudo que acontecia, ela passou por momentos muito difíceis, e tudo que ela passava, ela dizia, mãe, e agora isso? Mãe, e agora estou indo para cá? Mãe, e agora? Porque estou aqui na rua, sem comida e sem lugar para ir, e na chuva. Mas em tudo, que bonito, ela estava sempre falando com a mãe, com Nossa Senhora. Sabia que Nossa Senhora estava com ela, ainda que ela estivesse sofrendo na chuva, sem casa, correndo risco, ela sabia que Nossa Senhora estava com ela. E uma das coisas que Montfort fala aqui, que a consagração nos dá liberdade de espírito, eu ria demais com ela, porque as pessoas que Nossa Senhora faltava era para ajudar, ela chegava na casa das pessoas, e de repente as pessoas estavam precisando de ajuda em alguma coisa, e ela dizia, mãe, não é possível, essa pessoa está me ajudando, e você quer que eu fale isso para ela? Ela vai me expulsar da casa. Então ela chegava e dizia, você precisa colocar isso aqui em ordem na sua vida? Olha, Nossa Senhora está vindo caminho na sua casa, volta lá para o seu centro. E me contava das peripécias que ela apontava como que passando por aí, por quê? Na certeza de que ela era uma consagrada, de que onde ela estava, Nossa Senhora estava, e de onde ela passava, Nossa Senhora passava também. Nossa Senhora resolveu todo o problema da vida dela, para a graça de Deus, como alcançou a graça que ela esperava. E ontem eu conversava com uma das pessoas que ajudou ela e disse assim, Mônica, eu ainda preciso falar com a fulana. É que ela precisa saber que desde que ela passou aqui para minha casa, eu não fico um domingo sem missa mais. Eu estou voltando firmemente para a igreja. E dizer, meu Deus, olhe o trabalho de consagrada Nossa Senhora, olhe o mistério da consagração. Mesmo quando ela nos coloca no sofrimento, nós falamos que diz, não tenho capacidade, sou fraco, não tenho essa inteligência, não sei fazer isso. E ela diz, você tem que estar aí, e eu estou com você, e nós confiamos, ela está vindo. Para nossas almas e para as almas que estão na volta. E mais ainda, para aqueles que nós nem conhecemos. Então, que nós nos coloquemos hoje aos pés de Nossa Senhora com maior valor, no sentido de confiar mais nela. E de vocês, cada um de nós está recebendo nessa noite como algumas regalinhas.
E essas medalhinhas são o sinal de que nós devemos espalhar essa consagração. Essa medalha que nós estamos recebendo hoje é para que nós entreguemos a pessoas que ainda não são consagradas a Nossa Senhora, como um convite especial para que mais e mais pessoas se consagrem a Nossa Senhora. Pensem, calculemos, quanto mais pessoas consagradas a Nossa Senhora, mais mérito no banco das graças de Nossa Senhora. E mais mérito nos bancos das graças de Nossa Senhora, o que significa? Mais almas salvas. Mais almas salvas para Deus. A salvação que Deus derrama no mundo. O triunfo urgente do coração imaculado. A mão de Deus que é criada pelo coração imaculado de Nossa Senhora. Então, esse é o nosso compromisso. Quem como Deus? Ninguém como Deus. Vamos nos colocar de joelho diante de Nossa Senhora, que está aqui toda linda para nós. Nesse momento, tu possa fixar o teu olhar na Nossa Senhora, fechar os teus olhos e comprometer o teu coração aqui junto com ela nessa noite. Esse também é um convite para que, se nós não temos meditado no tratado da verdadeira devoção, não esqueçamos que nós não podemos ser como devotos preguiçosos, que achamos que já sabemos tudo. Se João Paulo II, que dispôs toda a sua vida para Deus, carregou esse livrinho até o último minuto, imagine nós, que meditemos mais nossa consagração. E esse também é um ato para que a gente possa verdadeiramente se enxergar como soldados. Por isso, fecha teus olhos nesse momento e toma consciência de que Deus te elegeu para salvar a alma. Que talvez você não seja missionário, que talvez Deus não te chamou para pregar, para ir a outro país, a outra cidade, mas Deus te chama todos os dias a salvar almas com a sua consagração. Que tu não te esqueças que todos os atos da sua vida são purificados por Nossa Senhora para a salvação das almas. E com isso já temos encontrado tudo. Deixa que Nossa Senhora nessa noite coloque teu coração aqui que espera de você. Olha agora ao mundo. Nossa Senhora espera que tu seja essa chama acesa. E dê para isso que eu vou fazer. Que esteja pensando na salvação das almas. Que suporte tudo. A dor física. O martírio do coração. Os sofrimentos. A falta de esperança. As suas alegrias. Que em tudo ofereça Nossa Senhora pela salvação das almas. Que tu possas desde o seu lugar aqui, até mesmo nesse momento dessa canção cantada com amor, pedir a Nossa Senhora que por meio dela que salve muitas almas. E confie, porque de fato não parar. Estou disposto a lutar.
fala de árvores. Venha, pois, advogada nossa, deixe os vossos olhos misericordiosos a nós ouvir. E depois deste recheio, mostrai-me Jesus, bendita o fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Santíssima Virgem Maria, pedimos a graça de nós juntarmos hoje, aqui, de joelhos aos seus pés, que não nos ponhamos de pé outra vez as mesmas pessoas, mas que vivamos com mais amor, a dor e intensidade da nossa consagração. Que nos deixemos lapidar por vós, amar por vós, nas situações em que pensamos que não somos amados, nesse momento em que nós pensamos que estamos sozinhos, porque nos acontecem coisas que fogem do nosso controle, porque talvez tenhamos problemas de saúde, financeiros, porque tenhamos problemas emocionais. Ela diz hoje para cada um de nós: eu nunca te deixarei só. O meu imaculado coração será o teu refúgio e o caminho que te conduzirá até Deus. E lembre-se, mais que isso, tudo que nos acontece como consagrados é glória, é graça e é mérito para a salvação das almas. E é consequência do nosso sim em ofertar nossas vidas para que Nossa Senhora pudesse salvar o mundo. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. E depois de Deus? Ninguém.